Eu ouvi. Bambino, bambino, balbino. Ó, tô com a chave do bombeiro aqui. Onde é o bombeiro? Cadê o bombeiro? Não, pega já. Tô. Falta mais um. É, agora deitado agora. Também tem aqui o cartão do forte. Soltei um peido aí, viu? Ser deitado, caralho. Não faz merda, não. Ô, porra! Nossa, pra blindagem aqui. Vou ter que sair. Completei a missão? Completei. Tá tirando aqui! Uma missão pra poder contar a extração? O que, que ficou faltando? Ah, toma aqui. Cadê a chave do bombeiro? Onde fica o bombeiro? Tá. Eita! Onde tem a extração aqui? Cadê o carro? Marcar a extração. Marcar a extração mais próxima ainda, não só. Quando eu voltar, eu vou no mercado. Quando eu voltar, a gente. Vem pra casa, tá aí. Caraca, sai! Calma aí, Dona Sônia. Calma aí, Dona. Dá pra ir, tá?
Valeu, Donação. Até mais. Qualquer desconhecido será tratado como inimigo.